Era tão difícil o homem de hoje visitar o menino de antigamente? Os dois pareciam tão diferentes e interessados em vidas alheias e distintas. Apenas ela proporcionava o encontro dos dois que eram um só: o homem e o menino. O homem perdido, fora de si, e o menino ansioso pela vida, apressado e inocente. Aquela mulher de cabelos claros e olhos firmes carregava o homem no colo, afugentando seus receios, achando que assim estava embalando os sonhos do menino que tinha medo do porão escuro.